Uma vitória muito, muito difícil com esta noite. Tal e qual como tínhamos falado na conferência de imprensa. Já como me envolvi na conferência de imprensa. Penso que não me enganei muito nas minhas declarações. Eu espero que não vou enervar declarações dele. Sabíamos que ia ser muito difícil. Estiamos que vai ser jogo forte e difícil. Mas tenho aqui uma questão a colocar. Dar e lucru aici pe care trebuie să-l schimbăm, să-l învățăm. Sportul de acea divizion, certo? Sportul deja e în Liga a doua, da? Cum e că o echipă de așa acea divizion? Cum o echipă ca asta ajunge în Liga a doua? E preparat cum nunca se tinha preparat durante a época para este jogo. Și au pregătit jocul ăsta cum niciodată n-au făcut până acum în campionatul ăsta, în 32 de etape, 31. Un dia de stagiu în București. O zi de cantonament la București. Un dia de stagiu în Iași. Și o zi la Iași. O echipă care deja a divizion. O echipă care deja părăsește divizia, prima ligă. Și nu tem obiectiv. Nu mai are alt obiectiv. O probabilmente niciun obiectiv extra o joc. Sau poate avea un alt obiectiv în afara. Por isso nós sabemos que ia ser um jogo difícil. Pentru asta noi ne gândim că spunem că a fost un joc foarte dificil. Ganhamos bem um jogo, sofrido. Am câștigat un joc în care am suferit. Tivemos alguns problemas físicos. Am avut anumite probleme fizice. Mas mesmo assim conseguimos ganhar. Dar chiar și așa am reușit să câștigăm. É muito importante para nós estes três pontos. E foarte important, sunt foarte importante pentru noi cele trei puncte. E continuăm na luta. Continuăm să luptăm. Contra os adversários. Contra adversarilor. Contra tudo e contra todos. Împotriva tuturor și împotriva a toate care se pot întâmpla. Să înțelegem că a fost motivată sportul să joace cu asemenea ardoare, ambiție? Preciso pensar que entendiu que sportul está outra motivação por jogar com tanto a vontade, com alma, com raça. De contra adversarele pasului. El a spus că de echipa care luptă cu noi por primer lugar. Estava motivada, talvez, por outras razões. Au fost motivați, mai mult sau mai puțin, din alte motive și din alte motive, clar. Nu e preciso dizer mais nada. Nu e nevoie să mai spun altceva. Eles sabem bem aquilo que eu estou a querer dizer. Voi știți foarte bine ce vreau eu să spun aici. A fost și vremea un adversar pentru masculin în această seară? Tempo ta un adversario cu esta noite, por nossa echipa? Nu percebi. Tempo. Tempo, tempo. Sim. Não quer dizer, nós... Estamos com problemas físicos com alguns jogadores e o Papa também se lesionou. Não, nós hemos avut anumite probleme fizice, anumite jogadores accidentados, Papa às vezes accidentado. O Mike pediu ao intervalo para sair porque tinha uma lesão numa perna. Mike, lá a pausa, a cerut să iasă pentru că avea o accidentare la picior. Fui obrigat a fazer assim as substituições. Am fost obligat să fac aceste Raul schimbări. Raul também levou uma pancada, teve que sair. Raul la fel a avut o lovitură și a trebuit să iasă. Eu queria fazer outro tipo de substituições para poder gerir o esforço de alguns e os cartões amarelos que outros tinham. Eu aș fi vrut să fac alt tip de înlocuire al jucător pentru a gestiona și mai bine efortul tuturor jucătorilor și pentru a evita cartonașe galbene pentru alții. Mas não foi possível e tivemos que nos sacrificar para ganhar o jogo com um espírito fantástico. Não foi possível, a trebuit să ne sacrificăm pentru a câștiga jocul și să demonstrăm un spirit fantastic. E amanhã vamos ver que jogadores temos para quarta-feira. Și mâine o să vedem ce jucători avem pentru jocul de miercuri. E destul de grav accidentarea lui Pap. Está muito difícil pancada de Pap. Agora não se pode dizer grandes comentários sobre isso porque não putem să facem comentarii foarte multe asupra acestui fapt. Porque amanhã faz o rescaldo de tudo o que se passou hoje. Ou se facem um inventário lá tudo que se întâmplat astăzi. Às vezes levamos pancadas e que na hora parece que não dói muito. No momento está sunt anumite lovituri care li se par jucătorilor că nu dor foarte tare. Mas passado umas horas. Dar peste o oră, două. Quando os jogadores já tiverem mais frio, já não têm os músculos quentes. Quando os jogadores não vão mais ver a musculatura encalzita depois do jogo. Vem essa fatura. Vem a fatura esta. Podemos supor que o Vasco já ficou singura de pedir o jogo, tendo em conta que há mais de 3-4 casos que não podiam ser 3-4-0.
Pode pensar que nossa equipa faz um jogo muito difícil por nós, porque falhamos em primeira parte, em segunda também, três, quatro grandes oportunidades por fazer gol. É verdade. E é devorado. Também falha, sofremos também porque não conseguimos ter uma eficácia boa na concretização. Vamos sofrer isso pelo que não foste forte e eficaz em fase de finalizar. E 1-0 é sempre um resultado difícil. Sim, toda uma 1-0 é um resultado difícil. Uma bola, um canto, um livre, uma bola perdida. Ou minge perduta, ou um corner, ou vitória libera. Mas acho que estivemos sempre mais perto do 2-0 do que o adversário do 1. É perigoso dar, eu creio que fosse muito mais próprio de 2-0 do que o adversário senegalês. Mas no fundo, depois, tudo isto conta, são três pontos importantes para nós. Dar um final, o mais importante é que hemos castigado até três pontos. Nesta altura? Período esta. A prioridade é três pontos. Prioridade é assim, cele trei puncte. Eu sou daqueles que pensa que jogando bem temos sempre mais perto dos três pontos. Eu sou um de cei care cred că jucăm bine poți te apropii de cele trei puncte. Mas quando não se pode jogar bem? Dar când nu se poate juca bine. É importante ganhar os três pontos na mesma. E important de asemenea să câștigi trei puncte. Hoje não jogamos muito bem. Astăzi n-am jucat foarte bine. Falhamos golos. Am ratat foarte mult. Mas merecemos os três pontos porque lutámos muito por isso. Dar, meritamos cele trei puncte pentru că am luptat pentru ele. Ok, hoje em Portugal. Astăzi, în Portugalia. É o dia da Nossa Senhora de Fátima. E ziua Fecioarei Maria care a apărut la Fátima, știți? Um local onde vai todas as pessoas do mundo no dia de hoje. Astăzi, în ziua asta, în Portugalia, la Fátima, se adună foarte multe persoane din toată lumea. Esta é a vitória de hoje. Victoria asta de azi. Eu dedico à Nossa Senhora de Fátima. E dedicată Fecioarei de la Fátima. Ok. Boa noite.